estamos de regresso. Esta semana viemos até à vila de Sobral de Montagrado para lhe mostrar mais uma vez o melhor da tauromaquia nacional. São muitas as atividades que aqui se vivem durante estes 10 dias. A região do Oeste é uma zona que vive com intensidade os seus costumes e tradições, o que fazem destas festas o maior evento turístico e cultural deste concelho. Estivemos também no Ribatejo, quando aconteceu pelo segundo ano consecutivo, estivemos presentes na sua festa. Como vê, razões para ficar connosco não lhe vão faltar. Seja bem-vindo ao Sol e Toiros. Sobral de Montagrado viveu períodos marcantes da história de Portugal. Foi aqui que foi construída a primeira linha defensiva de Lisboa e travada a terceira invasão francesa. Factos históricos que marcaram profundamente a vida das suas gentes e a história de Portugal. A vila de Sobral de Montagrado guarda séculos de história, marcados por diversos acontecimentos do passado que ainda hoje persistem nas ruínas, igrejas, capelas, fortes e moinhos, bem como nas ruas e praças do concelho. O século XXI traz novos desafios ao Sobral. Hoje, a tradição junta-se à inovação para garantir à população sobralense o seu bem-estar, através de infraestruturas sociais e económicas. Hoje, Sobral é um concelho moderno e inovador, com uma forte dinâmica empresarial, tornando-se um local apetecível para se viver. Festa acontece aqui. É assim que o município caracteriza as festas e a feira de verão que acontece aqui há mais de um século.
Para falar sobre estas festividades, connosco temos o Presidente da Câmara Municipal, José Alberto Quintino. Muito boa tarde. E ninguém melhor do que você para nos falar um pouco sobre o que acontece aqui. Olá, boa tarde. Muito boa tarde a todos. Aqui, efetivamente, nesta semana acontece muita magia, muita cor, muita alegria. São 10 dias, são as nossas festas e Feira de Verão, exatamente como referiu há pouco, centenárias. Fazem este ano 104 anos de atividade e é para nós um orgulho receber tanta gente que vem de fora até Sobral de Montagraço nesta semana e para nós sobralenses que estamos de receber e de bem receber, é um orgulho enorme para termos connosco toda esta gente, connosco a festejar os nossos festejos, a nossa festa e Feira de Verão. E o que é que nos espera estes dias? Ou seja, quais são as atividades que aqui acontecem? Aqui existe um bocadinho de tudo. Nós tentamos fazer umas festas o mais abrangentes possíveis para todo o público, ou seja, alcançar o maior número de públicos possíveis. Por isso temos muita animação, muitos concertos, muita música, muita cultura. Temos a componente taurina, que é uma componente muito forte nas festas e Feira de Verão de Sobral de Montagraço. Sempre foi, é uma tradição. Eu costumo sempre dizer em tom de brincadeira que nós não somos ribatejos, somos oeste. O que é facto é que esta vontade de festejar a festa taurina que vem do Ribatejo, vem até Sobral de Montagraço, é uma componente extremamente importante e o touro é realmente um dos nossos protagonistas principais. Esta festa e esta feira acontece há mais de 100 anos. Como é que ainda é recebida pela população de Sobralense? É recebida da melhor forma, claro que traz alguns inconvenientes, são 10 dias e 9 noites muita atividade, uma atividade muito intensa, algum barulho, alguns constrangimentos, mas isso tudo é contornável e tudo é superável pela festa em si. É muito bem recebida, a nossa comunidade está muito entrosada com a festa e Feira de Verão, é um orgulho para eles, como disse há pouco, receber quem vem de fora, receber os seus vizinhos, os seus convidados e em conjunto festejarmos todos as nossas grandes festas, mas em conjunto, obviamente. Isto é um grande evento turístico e cultural aqui da região Oeste. Mais ou menos conta com quanto número de visitantes? Eu que posso-vos dizer que nós não temos a contabilização efetiva da totalidade. Posso-vos dizer que num concerto como o de abertura ou o de próximo da Namora, que será sexta-feira, se calhar temos cerca de 20 mil pessoas. Nas largadas temos 7, 8, 9 mil pessoas. Ora, se contabilizarmos isto tudo vezes os 10 dias, é muita gente que vem a Sobral de Montagraço. E por isso é a nossa intenção, como disse há pouco, cada vez potenciar mais este acontecimento, porque é, como referiu, sem dúvida nenhuma, o maior momento, quer cultural, quer turístico, quer económico também para a nossa população. E é isso também o nosso papel, o papel do município é ajudar a população, potenciar a parte económica e criar riqueza nesta semana e depois a questão turística, que é levar o nosso nome, o nosso bom nome e da boa gente sobralense para fora do Sobral, por esse país fora, para ficarmos conhecidos e reconhecidos. O Sobral é uma terra rica, como eu disse, quer com as suas gentes, quer com o seu património. É uma terra rica de património, como podeis conhecer e comprovar. Temos as nossas linhas de torres, que foram o ponto de defesa de Lisboa nas invasões francesas. E aqui temos o Forte do Alqueidão e os vários fortes do Circuito do Alqueidão, que estão perfeitamente recuperados e visitáveis e que são a nossa maior âncora turística. Englobado nesse património temos também o nosso Centro de Interpretação das Linhas de Torres, onde se faz toda a explicação dessa temática. E depois temos a Igreja de Santo Quintino, que é monumento nacional, temos o nosso moinho de vento recuperado e a moer, como dado 100 anos atrás o se fazia, para podermos todos comprovar. E depois temos as nossas aldeias, os nossos montes, a nossa beleza paisagística. E o Sobral em si, terra muito bonita, com muito património, muito antiga. Depois, na componente festiva que nós incorporamos durante estes 10 dias, temos toda essa parte cultural, que eu falei há pouco, temos também o desporto, fazemos aqui uma ponte para o desporto, que é uma atividade extremamente importante no nosso concelho, porque também é intrínseco, nomeadamente ainda hoje tivemos o grande prémio de ciclismo, que é, como sabemos, o Oeste, é terra rica e de gente aficionada em ciclismo, e o Sobral também o é, e por isso tivemos hoje a nossa componente desportiva com o ciclismo. Temos as outras componentes todas a nível desportivo que são incorporadas nas festas e temos todas as atividades que se fazem ao longo destes 10 dias nas nossas festas e Feira de Verão, com muita atividade, como eu referi há pouco, com muita cultura, muita tradição, sempre acompanhadas com os bons sobralenses que nós temos cá.
Na componente taurina, como eu estava há pouco a dizer, o touro é um dos protagonistas também principais e temos aqui as várias vertentes da utilidade, do uso do touro, digamos assim. Temos as tradicionais corridas de touros e depois temos aqui nesta praça as também muito tradicionais, já centenárias, largadas de touros ao uso de Pamplona, que é como nós designamos aqui na nossa terra. Este ano, ou há 2 anos esta parte, com uma particularidade, digamos que fizemos aqui, reinventamos esta modalidade, e os touros descem da Praça de Touros até exatamente a este espaço, à Praça do Touro Eugénio Dias, acompanhados por campinos e cabrestos, e fazemos assim as entradas de touros para depois serem feitas as largadas de touros à uso Pamplona. Também temos largada à corda, uma questão importada dos nossos vizinhos dos Açores, e que fizemos todo o gosto e criamos, e tem sido um sucesso. Temos maneio de gado em campo aberto, temos toda essa diversidade à volta do touro, que, como eu disse, as pessoas gostam muito, é interessante na nossa cultura, e é uma terra de aficionados, e por isso queremos cada vez promover mais. Para terminar, quero dizer que vale a pena vir às festas e Feira de Verão do Sobral. É assim há mais de 100 anos, há mais do que provas disso, e continuará a ser, com certeza. Nós cá estamos para vos receber, de braços abertos, como eu disse há pouco, e acabo dessa forma. O Sobral sabe receber, a gente sobralense é boa gente e gosta de ser visitada, e por isso cá vos esperamos para estes nossos dias e noites de animação. Sobral de Montagrace teve um papel decisivo na terceira invasão francesa, ao travar a progressão das tropas francesas a Lisboa. Hoje está representado no Centro de Interpretação das Linhas de Torres, um projeto da responsabilidade do município que nós fomos conhecer. Bem-vindos ao Centro de Interpretação das Linhas de Torres Vedras, aqui em Sobral Montagrace, que fala da terceira invasão francesa a Portugal. Este centro foi criado em 2011, foi resultado de um projeto mais abrangente, começou em 2007, com a recuperação de um conjunto de fortes, que foram tornados visitáveis, e o centro pretende divulgar esta parte da história de Portugal e europeia, que são as invasões francesas. Neste espaço, damos aqui destaque ao conjunto de fortificações da Serra do Almeiro, onde está inserido o Alqueidão, e também às estradas militares, que desempenharam um papel fundamental na circulação das tropas e dos mantimentos. Temos também aqui alguma amostra das armas utilizadas durante a terceira invasão e também no conflito da Guerra Peninsular, e o próprio fardamento foi criado para o Forte do Alqueidão. Na próxima sala, falamos do sistema de comunicação, que foi adotado pela Marinha Britânica e que foi adaptado às linhas de torres, ficou conhecido como o telégrafo óptico de comunicação, dando destaque também aqui aos dois comandantes ingleses, o comandante do exército aliado, Arthur Wellesley, e William Beresford, o comandante do exército português, e aos seus quartéis-generais que se fixaram aqui no concelho de Sobral Montagrace. Depois, chegados os franceses frente a Sobral de Montagrace, falamos um pouco dos combates, o que é que aconteceu aqui entre os dias 10 de outubro e o dia 15 de novembro, que foi a retirada do exército francês da frente das linhas. E aproveitamos para mostrar alguns objetos que recolhemos nas campanhas de escavação que fizemos no Forte do Alqueidão e também alguns mapas de época que retratam os conflitos que aconteceram não só em Portugal, mas também em Espanha e até em Waterloo. Mas o melhor é virem visitar-nos e aproveitarem o espaço para em família ou com os amigos explorarem toda esta história e visitarem também o Forte do Alqueidão. Estamos abertos de terça a domingo, das 10h30 à 1h e das 2h30 às 6h30 da tarde. A entrada é gratuita aos domingos. Esperamos por vocês. Aproveitem para visitar também o Forte do Alqueidão e fazer uma bela caminhada. Fundada em 1997, a Tertúlia Tauromáquica Sobralense é uma associação que visa promover, defender e preservar a tauromaquia, fortemente enraizada neste concelho. Nós fomos conhecer um pouco da sua história.
Bem-vindos à Tertúlia Tauromáquica Sobralense. Somos uma associação, conforme o nome indica, sediada em Sobral de Mata Graça. A Tertúlia foi fundada em 31 de outubro de 1997 e é o culminar do encontro nas praças ao longo do ano de grupos sobralenses que se encontravam. Somos a atual geração de uma terra com tradições taurinas. Temos aqui, assim, esta praça, que há um registro, o registro fotográfico mais antigo que temos do início do século, o que ilustra bem a aficião dos sobralenses, que há 100 anos, já de uma forma um bocado rudimentar, mas, já cá havia corridas de touros, e atualmente somos portadores desta responsabilidade de seguir com a tradição taurina na nossa terra. Aqui neste espaço é a parede que temos dedicada aos eventos que a Tertúlia fomentou e organizou ao longo da sua vida. Temos muito orgulho num facto particular que aqui está bem patente. Ao fim de 20 anos de não existir toureio a pé no Sobral, foi a Tertúlia Tauromáquica de Sobralense que trouxe novamente o toureio a pé ao Sobral, organizando o primeiro festival taurino. Nestas paredes continuamos a ter cartazes de alguns acontecimentos taurinos que existiram na nossa terra ao longo dos anos. Temos cartéis com os mais prestigiados toureiros da altura: Manuel dos Santos, Armando Soares, António dos Santos. Ali daquele lado também tínhamos já alguns cartazes com o Ricardo Chimbanga, com o José Simões. Portanto, foram as primeiras figuras que passaram pelo Sobral sempre ao longo das últimas décadas. Neste espaço temos a nossa videoteca, que comporta várias centenas, que chegam a alguns milhares de documentos taurinos que fomos gravando ao longo dos anos. E também presto aqui a minha homenagem ao Sr. Francisco Rocha, ao qual adquirimos um exemplar de cada trabalho que o Sr. Francisco Rocha tinha feito. Um homem que dedicou a vida ao filme taurino. Por fim, gostava de convidar todos os taurinos para aparecerem na Tertúlia Tauromáquica Sobralense. É um espaço que abre à sexta-feira, onde todas as sextas-feiras temos um jantar entre taurinos, não só tertulianos, mas também qualquer taurino que apareça. Algumas delas, especialmente no Defeso, temos convidados desde taureiros, poderados, empresários, campinos, toda a gente ligada ao mundo taurino, acabamos por convidar e nos honram com a sua presença. As suas famosas entradas de touros à Pamplona e as suas largadas de touros são um dos momentos altos desta festa. Momentos de grandes emoções vividas que durante estes dias fazem do Sobral de Monte Agraz uma referência no Oeste Taurino. We'll be right back.
No coração do Ribatejo, na herdade da Torrinha, em Corujo, decorreu pelo segundo ano consecutivo a sua Feira de Campo. Uma feira que o leva ao encontro das tradições do campo e da sua envolvente. Quando vou para o Ribatejo, levo comigo a guitarra e o fado que fala sempre de alguém que saiu a barra. Levo jaqueta apertada. Esta é uma ideia antiga que eu há uns anos criei com o Manuel Paim e agora voltei. Passado dois anos tentei fazer outra vez, mas o meu pai pediu: pá, não faças, eu já não me sinto bem, guarda para mais tarde. E eu tinha cá o bichinho e disse: não, não posso parar, tenho que trazer as pessoas todas da cidade ao campo, tenho que mostrar o que é o campo. E não paro. O que é que esta festa pretende mostrar? Portanto, eu aqui acabo por mostrar todas as tradições do nosso povo português, não é? Todas as tradições, especialmente do Ribatejo. E a coisa que eu mais idealizo é haver uma ligação do mundo urbano com o mundo rural. Porque as pessoas da cidade têm muitas raízes no campo. E quando acabam por vir cá, acabam por gostar. As pessoas, isto mexe com toda a gente e é o que eu gosto, é que as pessoas gostem da mesma coisa que eu, que é o campo. Esta festa é relativamente recente, só tem apenas dois anos, mas tem sido um grande êxito. Qual é o objetivo a longo prazo? Desta vez eu tenho coragem de continuar, porque isto, estou há 8 meses a trabalhar nisto, não é? Com o Salvador Reis, com mais uma equipe de pessoas que me ajudaram, e dá muito trabalho. Mas quando chego ao fim e vejo todas as pessoas contentes e a darem-me os parabéns, acabo também por ficar contente, não é? Portanto, sou capaz de, no futuro, não parar, desta vez eu tenho coragem. E qual é o conjunto de atividades que nós podemos aqui encontrar? Portanto, encontra todas as atividades ligadas ao cavalo, ao touro, à exposição de animais que tenho, depois tenho provas de cães, tenho maneio de cães de gado, tenho falcoaria, tenho escolas de equitação, tenho os campinos, tenho os gansos, enfim, depois na praça passam-se imensos espetáculos ligados ao touro, que são no fundo simulações do toureio a cavalo, do toureio a pé, das pegas, enfim, há tudo um bocadinho do que se passa no campo, está aqui. Qual é o balanço que faz deste ano? O número de expositores que durante este fim de semana espera? O número de visitantes? Hoje ainda não fui ali perguntar quantas pessoas estavam, mas da última vez estiveram à volta de 40 mil pessoas e estou convencido que desta vez ainda vamos passar. Se estiver como teve hoje, estou convencido que vamos passar. Ou seja, o balanço é bastante positivo. É. É, estou contente e acho que sim, foi bastante positivo. Que está apertado, levo bota de tacão, levo alegria na alma e amor no coração. Quando vou para o Ribatejo, sei que vou cantar o fado, vou ver touros e toureiros e o coreto encarnado. Vou ver uns olhos morenos, ai muito morenos, olharem para mim. Vou perder o coração, ai lá numa rua de Almeria. Thank you.
Boa tarde, Sr. José. Como é que se sente com esta tarde de touros? Satisfeito? Sinto muito satisfeito, muito orgulhoso. Apostei aqui num cartel forte e as pessoas corresponderam e mais uma vez o Sobral esgotou. Para mim é uma alegria e uma honra ser empresário desta praça. Vejo emocionado, ainda para mais numa tarde como esta, onde a praça está esgotada. Estou emocionado porque pomos aqui tudo o que nós sabemos, o que nós desejamos para a festa e não há dúvida, as pessoas acreditam e cá estão. Ou seja, realmente a tauromaquia não morre? Não, a tauromaquia, querem que ela morra, mas não, está viva e bem viva e a prova está aqui hoje. Chegamos ao fim do nosso programa, mas voltamos já na próxima semana, onde as festas da Moita serão o nosso principal destaque. Por isso já sabe, não falte, porque nós contamos consigo.